Aí, rapaziada, é o seguinte. Tava com problema na minha moto, que era o quê? Quando acelerava, eu soltava o acelerador e fazia tac. Ou desacelerava, né? Acelerando, aí tinha que dar uma freada, eu soltava o acelerador, aí dava uma lapadinha, fazia tac. E assim ia. E eu levei no mecânico, ele mexeu nela aqui e viu que foi os parafusos daquela relação traseira, acho que é a tração traseira, uma coisa assim. Da coroa traseira da moto, né? Que eu não entendo muito bem não. Enfim, os 4 parafusos da tração traseira estavam afogados. Ele foi, apertou e resolveu um problema. Antes disso eu tinha apertado a corrente e não tinha resolvido. Eu andava, o cara apertou, eu andei e mesmo assim eu tava batendo, fazendo essa zoada. Ai, tac. Toda vez é isso. Aí eu levei em outro carro, o cara foi e apertou os 4 parafusos da tração traseira. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Aqui, ó, cadê? Daqui de dentro, ó, tá vendo? Lá de trás. Tem 4 parafusos ali que segura a coroa. Ele foi, apertou tudinho e ficou 100%, velho. Se você tá com esse problema aí, por acaso apertou a corrente e mesmo assim ainda continua esse problema, é isso aí, pai. Você vai lá, manda o cara ver se tá afogado ou você aperta em casa mesmo. Valeu, tamo junto.